Olá pessoal, meu nome é Maicon Pita, eu sou terapeuta holístico, médium espiritualista, estou aqui no Fonte Divina para falar sobre espiritualidade, expansão da consciência, autoconhecimento. E hoje eu queria falar com vocês sobre culpa, né? O quanto a gente se culpa, o quanto é comum na nossa sociedade a gente acabar se culpando, a gente sempre está nessa, né? Faz alguma coisa, está achando que está errado aqui, está sempre achando que nós somos, né, espíritos errantes que estamos. Erramos, estamos pagando aqui os nossos karmas, enfim. Acaba distorcendo um pouco as coisas. E a culpa, na verdade, é a pretensão, né? A pretensão de estar sempre certo. Aquela pessoa que está sempre na culpa, ela é o pretensioso. Você é muito pretensioso quando você está na culpa, porque você sempre está nesse modo de que eu não posso falhar, do que eu tenho que sempre estar certo. É o perfeccionismo, né? Aquela pessoa perfeccionista, que ela entra numa ideia que ela não pode falhar para o outro, ela criou uma autoimagem e ela acha que ela não pode falhar. E eu falo porque para o universo não existe o certo e o errado, isso vai variar sempre de acordo com cada um para nós. Existe sim o bom senso da alma que nos guia, né, que sabe interagir com as pessoas e tudo mais, mas não existe o certo e o errado, isso varia muito. Como não existe certo e errado, não tem como eu estar na pretensão de sempre estar certo. Por isso que ela vira uma pretensão. E quando eu falho nisso, eu começo a me culpar, culpar com como eu agi com as pessoas, culpar como eu agi comigo. E daí, nesse modelo de ficar me culpando, me culpando, me culpando, eu acabo trancando, né? Trancando o meu temperamento, trancando o que eu sou, o meu verdadeiro jeito, porque daí eu tenho medo de falhar, tenho medo de acabar errando de alguma forma ou outra, né? Então eu fico trancando tudo isso. Eu me aprisiono aqui dentro. E isso vai temperamento, e lógico, tranquei meu temperamento, eu vou trancar meu instinto dentro da minha inteligência corporal, né? Como lidar com a situação do meu ambiente, meu faro, com o meu corpo, com o que eu estou sentindo na minha energética, né? Que está tudo ligado à inteligência corporal, então toda a minha energética está sentindo ali como está o ambiente, onde eu devo ir, como me posicionar, né? O que eu estou sentindo energeticamente, se é bom, se é ruim. Eu tranco tudo isso porque eu estou ali na pretensão, então eu vou anulando poder sentir, porque é aquela busca pelo perfeccionismo, por estar sempre perfeito, por não falhar. Eu tranco também a minha intuição, né? O meu contato com a alma. Aquilo que vai me intuir a algo, aquilo que eu vou sentir, o sentimento, se faz bem ou não, eu vou trancando o meu verdadeiro ser. E com isso eu vou desenvolvendo diversas doenças, né? Eu vou gerando vários estados mórbidos em mim, né? Eu posso gerar ansiedade, angústia, depressão, outras doenças físicas, enfim, tudo porque eu não estou na modéstia. O culpado, ele não é modesto, ele não se encara bem. Ah, eu fiz o que eu pude, eu fiz o que eu tinha condições, né? Eu fiz o que deu, eu fiz aquilo que eu sabia, olhando, né, com um olhar mais amplo, todos estamos na nossa evolução, no nosso caminho, então eu fiz aquilo que realmente deu. Se até os grandes, né, os grandes mestres, os nossos amigos do astral falam que nós estamos como crianças, na verdade somos como crianças, a gente só cresceu, né? Mas interiormente, emocionalmente, nós agimos como crianças. E se você olhar uma criança, você tem um entendimento que ela tem os seus limites. E se você olhar para você, você também vai ver que você tem limites. E se você for na modéstia, se você for se levando numa boa, com carinho, com atenção, você vai vendo como você vai desenvolvendo aqueles limites, né? Como você vai podendo sair deles. Lógico, sem manha, porque eu sei que se fala isso para você, você pode levar numa manha, né? Numa manha de não querer desenvolver isso. Ah, mas eu estou no meu limite. Ah, não é por aí. Sabe? Ah, eu fiz o que eu posso, mas eu quero sempre entregar o melhor. Eu sei que eu sempre posso ir além. Mas não é uma cobrança aqui dentro, no meu mental, que fica me diminuindo, que fica me colocando para baixo. Muito pelo contrário. É algo que eu entendo a situação, mas sempre posso me positivar. Posso me colocar para cima. Posso cortar a culpa, não preciso ficar na culpa, não preciso ficar no medo. Eu posso me colocar para o melhor, eu vou me colocar para o melhor. Então esse é o caminho, né? Eu vou me colocar para o melhor, eu vou me posicionar, eu vou me dar aquilo que
eu tenho de bom aqui, eu vou ter jogo de cintura de lidar com a vida e vou que vou, sabe? Eu vou estar do meu lado. É o que eu estou sempre falando aqui para vocês, seja aqui, seja no meu canal, estou sempre falando isso. Fique do seu lado, tá bom? Espero ter ajudado e que você tenha uma ótima semana. Muito obrigado.